Gente, boa tarde. Tô gravando mais um vídeo aqui pra pedir pra vocês que deixem o like, se inscrevam no meu canal, né? Porque eu tô precisando muito de inscritos. Tô mostrando aí as contas pra vocês, um pouco mais desanimado porque eu tô perdendo inscritos no canais. Não sei por quê, não sei, não estou entendendo por quê. Mas estou perdendo, mas eu vou tentar continuar. Tá, gente? Eu vou tentar continuar porque eu adoro mexer com plantas, adoro mostrar minhas plantas para vocês. Mas mesmo assim, eu peço para vocês que se inscrevam no meu canal, tá? Deixa o like de vocês. Eu vou continuar. Tá, mas o importante mesmo é que vocês se inscrevam no meu canal, tá? E deixa o like de vocês, que é muito importante pra gente, né? E quando vocês se inscrevem, vocês deixam o like. Tá arrumando uma chuvinha boa aqui pra nós, gente. Apesar de ter sol ainda, mas tá armando uma chuvinha aqui, já tá até trovejando. Eu gosto muito de mostrar minhas plantinhas pra vocês. Eu tô continuando a filmar. Entendeu, gente? Olha que planta linda. Não sei se souber o nome dela, deixa nos comentários. Tá, gente? Que é muito bonita ela. Que é a minha florzinha do meu lírio. Tá, gente, tá ventando, ó. Tá ventando. Nossa, tá ventando. Acho que nós vamos ter uma boa chuva daqui a pouco, gente. Não vai demorar muito não, tá? Mas é isso aí, gente. Não deixe de se inscrever no meu canal, não. Se inscrevam. Deixa o like de vocês. Tá? É muito importante que vocês se inscrevam no meu canal. Para que eu consiga aumentar os meus números de inscritos. Tá, gente? Olha só. Já passou uma ventania aqui agora. Derrubou o meu lírio. Ó. Mas tudo bem, a gente vai terminando por aqui. Pedindo para vocês deixar o like de vocês, se inscrever no meu canal. E sejam muito bem-vindos. E vocês tenham todos uma excelente tarde. Tchau, tchau, gente.